Tira aí. Tô filmando. Se o Theo correr, eu pego ele. Sobe, Theo. Ah, eu acho que pra lá tá melhor. Não, aí é... Aí tem a árvore. Tem que Sobe, chegar lá em vai. cima, lá, hein? Ajuda o Theo, mãe. Aí sim, hein? Ah, agora eu gostei, hein? Vamos? Pode. Tá difícil de achar um buraco pra pôr o pé. Tenta se apoiar na árvore, Flávio. Vai, filha. Não, ele vai subir. Ele